é daquelas zonas que nós não te aconselhamos entrar. Esta região em que nós estamos é o corredor? É o corredor, sim. É uma das zonas que você não aconselha a passar? Não aconselho ninguém a passar por aqui. Mas qual é o período que não se pode passar aqui no corredor? Vamos entrar! Na boca do leão! Vamos entrar! Na boca do jacaré! Vamos lá, família, vamos lá! Vamos entrar! Tropa, como é que é? Na zona onde em vez de te venderem telefone, te vendem tabo. Rama de 50, mano! Monte 50, mano! Família, boa tarde. Como estão? Vende aqui há quanto tempo? Há 3 anos. Há 3 anos? Como estás? Estou bem. Como é que te chamam? Eu sou o Jimmy. Tu és o Jimmy? Sim, velho. O Jimmy vende aqui calçado? É verdade. Neste mercado? Isso. Vamos lá, uma capela. Sou uma mistura de CP. Todos os dias tô passando na TV. Tô famoso, aproveita, vem me ver. Faço coro com o grupo Maranate. Senhor logo vem, não me convém. Eu tô na China, me chama convém. Nascer na dificuldade ou na condição de pobreza não significa que vai ser pobre para sempre, entendeu? Sim. Nascer pobre é uma condição, morrer pobre é uma decisão. Aqui na zona do Arraio, o que vende concretamente? Um pouquinho de tudo. Por exemplo, onde nós estávamos, se um repolho lá, uma cabeça de repolho tiver que custar 200, aqui já pode custar 100 ou 150. 150. É. Vive na Europa, América ou Ásia. Está a pensar em visitar Angola, procurando um local tranquilo e com conforto. Durante uma semana, um mês ou tempo que desejar, oferecemos-lhes uma hospedaria com conforto e apartamentos equipados com todas as condições para que se sinta totalmente à vontade. Os nossos preços são altamente acessíveis e se mencionar que viu o anúncio no Vlogs do Primata, terá um desconto considerável. Localização: Condomínio Jardim do Éden, lote 8, Rua do Rio Kwanza, junto ao parquinho. Contactos: +244 929 91 21 00. WhatsApp disponível. E-mail: dccangeral@gmail.com. Ligue agora. Nós vamos agora entrar numa região melindrosa, extremamente perigosa. Vamos para lá. Estou em companhia do Ecstasy, estou em companhia também do Mestre Sombra. E vamos para lá. Vamos daqui ou daqui? Daqui. Por aqui, não é? Bora. É uma zona bem quente? É quente, né? Mas é para... Para ter nós... de leve. Para ter de leve. Porque tu és o Sombra, mano. Eu não sou o Sombra. Eu sou o Vlog do Primata. Sozinho eu jamais entraria aí, mano. Não, mas é tudo nosso. É tudo nosso. É tudo nosso, é tudo, né? Tudo nosso. Mas sozinho eu jamais entraria aí. Não. Poxa. Conforme se diz, não. Estás em casa. Estou em casa. Estou com o Mestre Sombra. Estou com Ecstasy. Não. Está segurado? Não, está segurado. Yeah. Se for para pedir reforço, é rápido também. É só ligar. Só ligar. O pilotão todo vem em peso. Então, tranquilo. Estamos em casa. É porque Ecstasy é o dono daqui. É? Ecstasy é o dono daqui dessa região. Ecstasy é o dono. Yeah. Na zona onde em vez de te vender em telefone, te vendem tabo. Te vendo quem? Te vendo em tábua. Tábua. Oh, esta zona em que vamos, ao invés de te vender em telemóvel, te vendo em tábua. Aqui tem que ser tropa. É duro. Vale. Sobe então com a tropa. Sobe. Tá, tá a mão? Não, estou fazendo movimento. Ah, yeah. Fazer companhia aqui no pessoal. É nosso tropa, tá conosco. Não tem marca. E te agarram assim o telefone, te mostram. Só depois, base, quando você dá conta. É, tá. Poxa, mano. Não sei como é que, a pessoa reage depois de saber que, ao invés de comprar telefone, comprou tábua, mano. Aqui. Que é na zona. Acho que é que está tipo, já lhe burlando também, né? Já estive vendendo aqui tábua. Ninguém da tropa ainda foi burlado. Essa zona é dura. Não, os negros aqui são bons. Você vê meu telefone daqui. Mas durante a noite dá para passar aqui? Não, passa normalmente. A noite passa-se normalmente? É, isso normalmente. O grande problema às vezes é só... Acho que a partir da hora 19
às 22. Das 19 às 22, às 22 já não se passa, né? Ou pode passar, pode mas passar, mas tem que estar bem assegurado. Uhum. Ok. São aquelas horas mais turbulentes. Oh, e o pessoal, em vez de vender dentro do mercado, vende aqui fora. Aqui fora fica mais cheio do que dentro do mercado. É. O nome continua a ser o mesmo? Sempre o mesmo, sempre o mesmo. Sempre o mesmo. Qual é o nome mesmo? Mercado dos Sindo. Mercado do? Do Chisindo. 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 Mercado do Chisindo. Chisindo, sim. Essa região toda é o mercado do Chisindo. É, exatamente. Aí dentro está bem mais organizado do que aqui, mas aqui fica mais cheio. Mais cheio, sim. E tem vários blocos. Sim. Ok. Cheio. Aqui atrás também fica cheio. Sim mesmo. Tem mais outro lado lá. Daquele, exatamente. Lá na outra região. Na zona já do Ecstase. A zona do Ecstase, a tua zona é aqui desse lado? Lado. Cheio. A zona onde nós vamos entrar também. Quer dizer. Pode passar. Tchau. Esta zona que estamos a entrar já é. Aqui ainda é calmo, né? Vamos vindo, depois entramos na própria zona. Exato. Como é que é, meu? Aqui ainda dá para respirar. Aqui ainda dá para respirar. Aqui ainda dá. Aqui ainda é tranquilo. Oi, manos. Tranquilo, né? Como é que estão? Está a bater, né? Como é a vossa zona? Como é que está? Tá numa, né? Mano, eu tô contigo, brada. Não me esquece, velho. Tô contigo, bro. Mano, estamos juntos. Continue com este ânimo, esta disposição de trabalhar, já? O trabalho dignifica o homem. Já? Crime zero, já, mano? Crime zero, estamos juntos. Isso é uma forma. Uma quê? Espécie de loja. Uhum. E tá cheio, mano. Bem cheio, muita gente. Aqui o armazém de chinelas. Já. E aqui tem muitas lojas. Já. Tudo ligado ao mercado. Mercado do Chisindo. Chisindo. Chisindo, já. Chisindo. Já. Mercado do Chisindo. Esse é o nosso mercado onde tudo acontece. Quer dizer, toda a província da Angola tem sempre o maior mercado informal. Exato. Este beco? Vamos entrar por aqui. Vamos entrar agora por este beco. Este beco, mestre Sombra, este beco vai nos dar acesso a... Este beco... Em que região? Vamos dar acesso, vamos entrar... Sempre estamos no mercado. Com esse beco nós entramos para o local onde estamos aí. Que o Excess me faz só, me faz... Vamos para o depô. Vamos para o depô? É. Okay. O que é que tem no depô? Epa. O depô é a região que vocês disseram que é uma região melindrosa, não é? Ok. Mas essa região toda que estamos, em que estamos aqui ainda faz parte do mercado. Sempre o mercado, sempre o mercado. Ainda o mercado. O depô... O mercado tem várias secções, certo? Exato. Deixa o pai passar, deixa ele passar. Deixa aqui dar o props. Mano, estou contigo, já? Obrigado, grande cota. Trabalha aqui há quanto tempo? Há 3 anos. Trabalha aqui há 3 anos? Sim, cota. Muito bom, mano. Deixa o teu contato para te ligarem, hein? 929-19-19-5690. 5690. Certo. Mestre? Dallas. Mestre Dala. Certo, cota. Aqui, mano, tudo bem? Tá ligado. Trabalha aqui há quanto tempo? Eu já estou aqui há 10 anos. Há 2 anos? Sim. Teu contato telefônico? 949-62-45-37. Sim. Deixa só contextualizar aqui. Esses são os mestres que trabalham aqui neste mercado.
É no caso daquelas pessoas que vêm para cá comprar roupa do fardo. Tem vezes que você compra uma calça, ou um vestido, uma saia, e é enorme. Então eles é que diminuem, eles fazem os cortes. Eles diminuem, ajustam a calça, ou até mesmo a t-shirt, ou então a saia, ou a blusa. Eles ajustam, são os mestres aqui do mercado. Estão a trabalhar aqui de forma honesta e nós incentivamos todo o trabalho honesto neste mercado do Tissonde. Hã? Tissindo. Sim, já entenderam mesmo. O quê? Tissindo. Estou convosco, meus tropas. Estou convosco, já? Bom trabalho, mano. Bom trabalho. É, mercado é enorme, mano. Não, mercado é enorme. Mercado é enorme. É 50 anos. Das províncias que eu passei, este mercado é extenso. Nem terminou ainda. Não terminou. Parece que ainda estamos no meado. É. Aqui é a secção mesmo de roupa. Aqui é a secção. Roupa de fardo. Uhum. Secção da roupa de fardo. Aqui de ponto branco da Shoprite. Nesse lado aqui tem mais uma zona dos armazéns. Exato. Lá do outro lado tem uma zona dos armazéns. Uhum. Ok. Pô, mercado enorme, mano. Essa região, bro. Essa região é de produtos alimentares. A fuba, o tomate, a cebola. Poxa, essa é a região dos produtos alimentares. Quer dizer, passamos lá onde vendem, tipo, a maior parte de materiais tecnológicos, telemóveis, rádios. Mas aqui nessa região é que nós estamos, aqui, este lado, é a secção dos produtos alimentares. Aqui é a secção do carvão. O pessoal está vendendo carvão. É um mercado enorme, muito enorme. Vamos passar um pouco, vamos girar assim, depois subimos. Giramos assim, depois subimos. Minha mãe, como está? Tá tudo bem. Tá tudo bem, né, mãe? Vem daqui há quanto tempo, mamãe? Há 3 anos. Sim. Pô, mãe, tá de parabéns, já? Continua com as tuas vendas. Que Deus te abençoe. Continua assim, é, mamãe? Obrigada. Aqui a rama, quanto custa? O monte? É 50. O monte da rama é 50? Sim. Cheio, bro! Rama de 50, irmão! Rama de 50! Mamãe, não me faça sair de Luanda! Não me faça sair... Rama de 50, mano! Monte 50, mano! Isso em Luanda tu não encontra! Monte 50, bro! É muita comida, tá a ver? Muitas vantagens! Todos nós queremos morar na capital! Desprezamos as províncias do interior, falamos mal das províncias do interior, mas aqui o pessoal vive bem. O pessoal vive... Você imagina que com 50 kwanzas, tu compras com 200 kwanzas, podes comprar 4 montes de rama. A comida que nós comemos hoje no almoço, o prato custou 1.500 kwanzas. Em condições normais, num restaurante lá em Luanda, você pode comprar, o prato pode custar 4 mil kwanzas, ou 5 mil kwanzas, ou até 3 mil kwanzas. Mas não encontras um prato de 1.500 kwanzas, aquela galinha nacional grande, enorme no nosso prato, e aquele fuz, um prato daquele em Luanda, não encontras a 1.500 kwanzas. Mas aqui está 1.500 kwanzas, veja lá. Um monte, 50 kwanzas. As pessoas aqui vivem bem, mano. Com pouco tu podes viver. Beleza. Lá em Luanda, com 5 mil kwanzas, para você comprar comida, você tem que fazer um exercício enorme. Matemática, cálculo daqui e daqui lá. Tem que fazer grande cálculo, mas aqui com 2 mil kwanzas, tens comida, né? Tens. Aqui, comes com 2 mil kwanzas. Muito. Vem aqui na praça com 2 mil kwanzas, faz compra. Ainda tens um trocozito. Ainda tens troco? Ainda tens um trocozito. Para se mimar com uma água. Vai uma água, vai uma birra. Poxa. A vida vai. Minha mãe está de parabéns, já? Está de parabéns, mãe. Bom trabalho, boa continuação. Que Deus vos abençoe, não só a ti, mas a todas as mamães guerreiras que estão a vender aqui neste mercado. Que Deus possa abençoar, já? Então, vamos continuar aqui a filmar. Este é o mercado. A fuba está quanto, o monte? A limpa é 300. É? A limpa é 300, o buinu, pala-pala é 200. Cheio! O bombo é 150. Cornélio? 300. Quanto é o monte aqui? É 150. O monte, aí essa fuba quem?
Bombô. Fubá de bombô. Sim. O monte 150, o quilo 150. Sim. A e aqui, limpa, essa é fubá limpa. Sim. A fubá limpa de milho, né? O quilo, sim. 300 kwanzas. Agora a palapala é 200 quilos. Palapala é 200. Sim. 200 kwanzas o quilo. Sim. Palapala é fubá nacional, né? Sim, sim. Sim, palapala é o das pedras nacional ou não? Sim, é da moagem. É da moagem, né? Sim. Mas acho que tem mais vitamina. Sim. É 200 kwanzas palapala. Sim. Poxa. Vou já morar aqui, mãe. Moro já no Bié. A partir de hoje somos do Bié, já? Tá bom? Minha família, boas vendas, boa continuação, já? Tchau, mulheres guerreiras. Vem daqui há quanto tempo, mano? Muitos anos, né? Sim. Yeah, tá bom. Tchau, tchau, família, tchau, tchau. Bora. Olha, bebê, Alivara. Olha, bebê, levou a fubá dela. Já, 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 também. Tá na mãe dela, tá na mãe dela. Tá aqui, amor. Ah, tá aí a mãe dela, amor. É, ó. Põe um passo, amor, amor. Até aí o pessoal que tá vendendo tá chamado. 150, bombô 150. Uhum. 150, bombô 150. O monte de tomate é quanto? É 200 o monte de tomate? Ah, tá bom, obrigado. Monte de tomate 200. Família, boa tarde. Como estão? Vende aqui há quanto tempo? Há 3 anos. Há 3 anos? Sim. Quanto é o monte de... Isso é... Cenoura. Cenoura. Quanto é o monte de cenoura? 100. 100 quantas é o monte de cenoura? Sim. E aqui, isto é berinjela. Quanto é o monte? Cada 200. O monte é 200 de berinjela. Uma é 200. Ah, uma berinjela, cada berinjela é 200 quantas. Aqui o close. Cada berinjela 200 quantas. Estamos aqui no mercado. Tu vendes aqui há quanto tempo? 3 anos, mãe. Ela vende aqui há 3 anos. E ela também há 3 anos, não é? São irmãs? Sim. Oh, são irmãs, tá bom. O monte de limão, quanto é? 100. O monte de limão, veja, monte de limão 100 kwanzas. Sim. Vê lá. Limão enorme, 100 kwanzas. Estão de parabéns, já? Obrigada. Estão de parabéns. Bom trabalho, boa continuação. Obrigada. Vamos embora. Yeah. A ser feita as vendas. Boa tarde, família. Boa tarde. Yeah. Você oferta de vendas. Como tá, mana? Tá tudo bem? Tá tudo bem. Já, yeah, vamos embora. Seu mercado, mano, é o mercado. Esse é o nosso famoso mercado. Yeah. Aqui esta secção é a secção dos produtos alimentares. Quando bate 15, 16, 17, o pessoal todo que tá saindo do trabalho, ou os que vivem em determinados bairros, saem dos seus bairros, vêm para cá fazer compras. Vocês puderam notar que os produtos alimentares aqui, os preços são acessíveis. Então as pessoas aproveitam. Yeah. É possível as pessoas viverem aqui com pouco dinheiro. Quem ganha aqui um salário de 50 mil mês mensal, 60 mil, 100 mil, 80 mil mês mensal, acho que consegue se virar devidamente. Mas em Luanda, quase que não chega. Como está, minha mana? Estamos bem. Trabalha aqui no mercado há quanto tempo? Há muitos anos. Há muitos anos? Há muitos anos. O que é que vendes aqui no mercado? Vendo repolho. Vende repolho. Quanto custa o repolho? A cabeça do repolho, quanto custa? Tem de 300, de 200, de 100, de 150. 150? Sim. Ok. Está sentindo frio? Sim, estou. Ah, aqui faz muito frio, né? Aqui faz muito frio. Tens ido a Luanda? Ah, nunca. Nunca foste a Luanda? Sim. Sério, nunca foste a Luanda? Sim, nunca. É? Tá bom. Mana, tá de parabéns. Continua a vender, já? Sim, mano. Deus te abençoe. Boa continuação. Daqui o gole. Tchau. Minha família. Tchau. Vamos mostrar um monte do quê, mano? Um monte do olho. Tem que adoçar também o olho das minhas mamães. Mamã, boa tarde. Boa tarde. Como está? Tá tudo bem, né? Eu tô bem, graças a Deus. O olho, quanto custa o litro? R$ 1.750. 1.650. 750. 1.750 o litro. E aqui este bidon em retalho, quanto é? 500 kwanzas. Aqui, ok, o óleo. E de onde é que vão? O óleo compra no armazém a grosso e vende aqui a retalho, não é? E vende aqui há quanto tempo, mamãe? Vende aqui há quanto tempo? Há quantos anos estás aqui a vender? Há
6 anos. Ah, tá de parabéns, mãe. Nos produtos alimentares que estamos aqui a mostrar. Exato. O óleo é o produto com preço mais elevado. Mais elevado, sim, sim, sim. Se não, produto do campo, tomate, cebola, repolho, uhum. Os preços são acessíveis. São os preços, tá, certo, a ver? Certo. Porque é produto que vem do campo. Que vem do campo. Mas agora, certo, o óleo aqui é mesmo caro. É mesmo, yeah. Então você vê que 1 litro está 1.750. Sim. O litro. O óleo está caro. Está caro. Yeah. Mas a comida aqui, produto alimentar, o pessoal não se queixa. É acessível. Yeah. É acessível. Para o corredor. Yeah. Estamos entrando no corredor aqui, é o corredor, né? Yeah. É daquelas zonas que nós não te aconselhamos entrar. Esta zona aqui. Yeah. Esta zona aqui é o corredor. Aqui é o corredor. Bro, pode ficar aí, para não obstruir a pessoa que vai passar. Yeah. Yeah. Esta região em que nós estamos é o corredor. É o corredor, sim. É uma das zonas que você não aconselha a passar. Não aconselho ninguém a passar por aqui. Mas qual é o período que não se pode passar aqui no corredor? Bom, principalmente as noitinhas, né? As noites? As noitinhas. 18, yeah, 19, 20, 21, 22? Yeah. Não aconselho ninguém a passar por aqui, nessa zona. Aqui é mesmo extremamente perigoso. Bom, vamos ainda viver a realidade. Vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos lá. Vamos entrar, vamos entrar. Na vamos boca entrar do leão. Vamos entrar. Na boca do jacaré. Vamos lá, família. Yeah. Vamos lá. Vamos entrar. Doutor, como é que é? Tranquilo? Tô contigo, já? Minha mãe. Tô contigo, mamãe. Boas vendas. Entramos. Aqui estamos no corredor. Entramos. A banda Milindrosa. Yeah. Minhas manas, como estão? Obrigada. Aqui é a região da venda do peixe seco. Como estás? Estou bem. Como é que te chamam? Eu sou o Jimmy. Tu és o Jimmy? Sim. O Jimmy vende aqui calçado? É verdade. Neste mercado? É isso aí. Há quanto tempo? Há 14 anos. Há 14 anos o Jimmy vende aqui? É por aí. Alguma vez já sofreu assalto aqui, Jimmy? Já uma vez. Te assaltaram? Levaram o quê, Jimmy? Mau negócio, mesmo assim, o mesmo assalto. Oh, te pinaram, não chamaste o mestre de sombra, por quê? Não, naquele momento, mano, não dava. Ligava! Estás a ver? Você então, o problema é que não tem o número do mestre de sombra. É isso aí. Tem que ligar, mano. Mayday, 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 estou sendo assaltado. Certo, vamos mandar os helicópteros, os drones aqui, para capturar os indivíduos. É verdade. Estás a ver? Mano, eu estou contigo, já? Não tem problema. Estou contigo, tropa. Estou contigo, já, meu mano? Continuar a trabalhar, yeah? O trabalho dignifica o homem, é por aí. E trabalhar honestamente, nos apoiamos, já, meu tropa? Certo. Yeah, mano? Crime zero, delinquência zero, é jovem como você, tem que trabalhar mesmo, veja lá o trabalho dele, está a vender calçados, está a vender calçados. Está a vender calçados. E quanto custa um par de calçados? Essa aqui estava custando 2.000, 2.000. 2.500 kwanzas, cada par de calçado. Certo. Meu mano, estou contigo, já? Desejo muita bênção de Deus para ti. Um forte abraço, já? É. Sucesso aí, meu irmão. Estamos juntos. Ué, contato do telefone. Tem telefone? Tem telefone? Não tem telefone? Tem que ter telefone, mano. Tem que ter telefone, mano. Mostrou, mas como é que é? Tranquilo, né? Obrigado. Correiro? Correiro. Trabalham aqui? Certo. Vendes o quê? Vendes o que aqui? Neste momento, nesse tempo, não estou a vender. Por quê? O que é que houve? Não estou a vender porque ninguém me empresta dinheiro. Ah, não há capital para tal? Certo. Poxa, precisa de quanto nesse caso? Neste caso, pelo menos um bom dinheiro. Que... Quanto é que precisas, mano? Pelo menos uns 30. Este jovem é um jovem que quer fazer negócio, está parado. Antigamente vendias o quê? Cremes. Vendia creme, tá parado. Sim. Precisa de um capital para fazer negócio. Certo. 30 mil kwanzas. Certo. Deixa o teu contato aí, vão ligar para ti para te dar dinheiro. Neste momento estou sem celular, estou sem telefone. Dá telefone de um familiar. Mas manos, qual a ideia? Já tá porreiro. Rapper, Young Versace. Vem rapper? Sim. Che. Foi rapper? Sim. Assim, faz aqui um freestyle, quero. Faz aí uma capela, quero sentir. Sim. Vamos lá, uma capela. Sou Marcelo, mistura desse pé. Todos os dias tô passando na TV. Tô famoso, aproveita, vem me ver. Passo o coro com o grupo Maranate. Senhor logo vem, não me convém. E eu tô na China, me chama convém. Tenho de piche, encosta no meu party. Quero tocar. Isso não é sorte, parece casar. Porque as duas só querem.
Che! É tua música? Yeah. Você que escreveu? Sou eu. Não, não. Alguém te deu, tem te emprestou muito. A letra? Não, tem muito. Eu é tua, rapper. Bro? Sim. É rapper? Sim. Tem muito. Qual é o teu nome artístico? ZP. ZP? Yeah. Che! ZP, pai grande. Mais uma capela, ZP. Rebenta mais uma capela. Yeah. Aí onde descota só canto o puto porque se é meu win. Olho o mostalo sempre tá subir. Isso eu vi, tô mascarado tipo sou zumbi. Só quer me subir, eu sou mais caro que nota. Olha que conta, é muito money na conta. Versace no pé, tô muito flash tipo mano B. Eu faço a trick e me chamo Mapé. Perfume chique, mas cheira fama. Agradeço minha mama, tudo com beat vamos conseguir. É nesse beat que eu fico bem louco. Encosta mais um pouco, me chamo Pedeiro porque laço bloco. Fim de semana, estamos todos loucos. Gastamos a conta, cê sabe do troco. Cheio! Palma, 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 palma. Ele é mau! Ele é mau! Tu cantas muito bem, mano. Sim, sim. Tens talento, já? Sim. Tens talento. Obrigado. Um conselho de um cota que te quer bem e te quer ver crescer e a desenvolver, e a dar certo neste mercado, já? Sim. Evite só palavras obscenas na música. Tu cantas bem, escreves bem. Só evita palavras obscenas para que a música seja audível a todos os ouvidos, para que as rádios e TVs possam passar a tua música, já? Quando tu pões palavras obscenas na tua música, tu estás a limitar a tua música. Yeah? Cantas há quanto tempo? Há um ano. Há um ano que tu cantas? Sim. Já estás com muita garra, estás com bom flow, boa capacidade de composição. É só mesmo tirar essas pequenas palavras obscenas que você vai conseguir crescer. Já, meu puto? Sim, sim. Se você gravar uma música boa, sem palavras obscenas, depois liga para nós, vamos te produzir o videoclipe. Tá entendendo? Sim. Pega o meu contato. Pega o contato. 9-34-84-71-79. Tavares, já? Tavares, já? Tavares, Vlogs do Primata. Manda-me a vossa música pelo WhatsApp, entendeu? Quando nós voltarmos aqui na província, vamos agendar, podemos produzir um videoclipe para vocês, tá bom? É um grupo ou canta solo? Um grupo. É um grupo? Sim. Qual é o nome do grupo? Universidade. Jung Versace, tá bom. Tô contigo, meu puto. Yeah? Talento puro. Gosta ir no Brasil? Sim, sim. Pretende viajar no Brasil? É, quer conhecer o Brasil? Sim, quero. Tua vez aqui, tua t-shirt do Brasil. Manda aí então um abraço pro pessoal que nos acompanha do Brasil. Muito obrigado, manos. Sou o ZP. Então, para o Brasil, eu sonho estar aí nesse lugar. Tão de parabéns. Mano, não faz... Não... Não faz palavras obscenas na câmera, qual a ideia? Qual é o teu problema, bro? Tá a fazer gesto de palavras obscenas na câmera porque... Aê? Tá bom, eu não curto indecência, que nosso canal é consumido por pessoas de vários estratos sociais, pessoas decentes. É um canal de cultura, de gastronomia, de turismo, e nós pautamos pela decência, entendeu? Há crianças, adolescentes que nos acompanham e nós somos uma inspiração para elas. Por isso é que aqui neste canal, palavras obscenas não passam. As partes que você cantou, que estão boas, vai passar. Aquelas que tiverem palavras obscenas, vamos censurar com aquele pim. Entendeu, né? Então, estou contigo, já? Estou com o vosso grupo. Família, continuem a gravar, a trabalhar e assim. É só sonhar, ir atrás do sonho, trabalhar, que o sonho se concretiza e tudo acontece. Já, meus manos? Nascer na periferia não significa que você vai continuar na periferia para sempre. Nascer na dificuldade ou na condição de pobreza não significa que vai ser pobre para sempre. Entendeu? Nascer pobre é uma condição, morrer pobre é uma decisão. Não há limite para o nosso crescimento, para o nosso desenvolvimento. Você pode ser grande, o limite é o seu, mano. Ninguém tem capacidade de dizer assim que tu não serás ninguém nessa vida. Você vai crescer dependendo da tua força de vontade. Não deixe que ninguém imponha limite na tua vida. É só trabalhar, ir atrás. E amor, mano, não ficar de braços cruzados. Trabalhe e vai atrás, você vai conseguir vencer, vai conseguir desenvolver. Tá ligado, meus manos? Sim. Tô convosco, já? Falo para essas crianças também que estão aqui a acompanhar. Não há limite para o ser humano, mano. Yeah.
Os nossos rapazes têm que ser orientados, porque eles acham que basta começar na música, já tem que adotar o costume de certos artistas consagrados. Está a ver? Ele vê, não, está a fazer música, vou ofender. Não, mano, sendo criança, não ofenda. Faça uma música decente. Essa música decente que você vai fazer fará com que você cresça. Exato. Senão começa a pôr limite na tua própria carreira. Depois diz, não, escuta, não apoiam, não se interessam. Não, a tua música não é decente. É palavra do mecenas. Esta banda aqui, em condições normais, eu sozinho aqui, com a câmera, a câmera já teria, já teria situações, né? A câmera fica. A câmera... É que está, se confirma. A câmera fica. Yeah. Essa é daquelas cenas, é daquelas zonas assim meio turbulenta. Turbulenta mesmo. Turbulenta. Yeah. Em condições normais, você aqui. A câmera fica. A câmera fica. Yeah. Mas é pá, conforme eu disse no princípio, estamos em casa. Yeah. Vamos andar. Vamos andar aqui, aqui. Vamos andar. Não nos acontece nada. Não, estamos em casa. Yeah. Estamos em boas mãos. Até as crianças gostaram de nós, estão a nos acompanhar. Exato, exato. Yeah. Yeah. O pessoal está a fazer fogo para queimar o lixo. O lixo, certo. Yeah, para manter a praça limpa. Praça limpa. Praça limpa e organizada. Uhum. Vou pôr o bidão aí. Vamos precisar. Quem vai precisar o bidão? Querem o bidão? Dê o seu bidão aí, filha. Obrigado. Esse é praticamente o ponto mais alto do mercado, né? É o ponto mais alto do mercado aqui. Bom, é um dos pontos mais altos do mercado, né? É um dos pontos. Um dos pontos mais altos do mercado dessa região. Sim. A nossa paragem. Essa área é quase. É como se fosse também a República do Violo lá dentro. Yeah, yeah. Onde nós estávamos. Yeah. Praticamente também essa área. Yeah. É uma espécie da República do Violo. É uma espécie da República do Violo. É enorme. É enorme, é enorme. Ainda tem mais coisas lá? Tem aqui, tem bem. Tem, é grande. Oh, é grande essa zona, é grande. Tudo isso é mercado. Mercado. Mas vamos avançar ou vamos descer? Bom, descemos, não é? Já, yeah, vamos descer. Então, vamos ver também aqui. Aqui são os pilotos. Yeah, nossos... Deixa eu olhar o carro aí. Corneiro, fica atento com o carro, olha o carro. Os nossos pilotos. Aqueles putos que vão lá. Depois que eu fiquei com eles ali. Ô velho, como você está entrando na nossa banda, mas não está, não está me aparecendo. Eu falei, não. Os pessoal já aparecer. Se preocupe. Os putos querem aparecer. Querem aparecer. Não, outro pessoal já apareceu ali. Yeah. Yeah, a zona assim já está meio despovoada. Aqui assim já está a ficar vazio, já porque vazio. O pessoal está aí para casa. Uhum. Mas amanhã, domingo, vai se registrar a mesma enchente? Não. Amanhã não. Movimento aqui domingo é represa. Yeah. Okay. Então a maior enchente é mesmo de segunda a sábado. Uhum. Domingo o pessoal vai também à igreja, né? Não só porque vai à igreja, porque o mercado tem uma política que aos domingos não abre. Ah, o mercado tem uma política que aos domingos não abre. Sim, aos domingos não abre. Uhum. Yeah. Fica alimentado. Ok, então é interessante, mano. Há uma política que aos domingos o mercado não abre. Não abre. Então, aos domingos fazem limpeza aqui ou nem por isso? Faz-se limpeza aqui aos domingos. Isso é interessante. Porque manter limpo o local que a gente faz a comercialização é importante. Tem que estar limpo. Yeah. Saneamento básico é importante. Pô, mas é muito cheio, pessoal. Essa é a zona do arreio. Essa é a zona do arreio. Ah, vou devagar. Aqui é a zona do arreio. A zona do arreio. Aqui na zona do arreio, o que vende concretamente? Um pouquinho de tudo. De tudo um pouco? Aqui um pouquinho, yeah, de desde um comida. Yeah. Também roupa. Roupa também. Yeah.
temos aqui. Essa é a região do Arreio. Aqui é o Arreio. Aqui. É conforme dissemos, né? É no barato. Yeah. Aqui é no barato. É no barato. Quem vir comprar aqui, pode contou 500 kwanza, pode sair aqui com o jantar? Yeah, pode. Yeah. Excesso, consegues, né? Yeah, consegues. 500 kwanza, sai daqui com o jantar? Consegues. Poxa. Consegues. A gente botou um. Desde que não seja muito exigente, né? Uhum. Ah, ok. Para o número de elevado de membros da família. Ok. Consegues, com 500 kwanza consegues alimentar 3 pessoas. Ok. O arreio. Por exemplo, onde nós estávamos, se um repolho lá, uma cabeça de repolho tiver que custar 200, aqui já pode custar 100 ou 150. 150. É. Mais barato, aqui no Arreio. É no Arreio, sim. Então quem sai lá do mercado principal, vem aqui no Arreio. Pode vir aqui, sim. Para economizar mais. Economizar. Ok.